O bruxismo é o ato involuntário do paciente ao ranger ou apertar os dentes durante a noite. O briquismo é a mesma coisa, mas o paciente vai fazer isso durante o dia, acordado. Você deve ficar ligado se aparecer algum desses sintomas. Dor de cabeça que não era frequente, começar a ouvir ruídos, estalidos na articulação quando abre e fecha a boca. É comum também observar que os dentes não estão mais no mesmo formato, que eles estão com as coroas mais curtas. É muito comum sentir sensibilidade, dor. As causas do bruxismo estão muito ligadas com ansiedade, estresse, problemas na articulação, problemas de oclusão dentária em que os dentes estão desalinhados. A gente vai focar em proteger os dentes, já que eles estão sofrendo com a ação do ranger, do apertar dos dentes. Então é feita uma placa para essa proteção, para o paciente dormir, aliviar o estresse, a ansiedade. Aí o paciente pode se concentrar em fazer alguma meditação ou um relaxamento antes de dormir. Meu nome é Tuane Greck, eu sou dentista e faço parte da Rede Salute.